Quem tá aqui com a gente na bancada é a Rose, da Óticas Rever. Rose, final de semana aí foi delicioso, né? Cheio de festa, né? Nossa, demais, Totó. Quem foi, fez a festa com a gente. Imagino. Foi uma festa muito, muito gostosa, apesar que o calor tava de arrasar no sábado, né? Mas graças a Deus, nós tivemos bastante pessoas prestigiando a ótica, recebendo seus 50% de desconto. Olha, fazendo só sua compra, antecipando seus presentes. Foi um dia muito, muito especial para todos nós da família Rever. Como eu sempre falei aqui, uma forma que nós temos de agradecer aos nossos clientes que durante o ano inteiro fazem presença, se fazem presentes, né? Vão lá fazer as suas receitas com a gente, comprar seu óculos, comprar seus presentes. Então foi um dia realmente para eles. Foi um dia que a Érica disse, não, esse dia é especial para os nossos clientes. 50% de desconto para eles, porque eles merecem. Ah, que legal. E aí eu acho que nós temos foto, olha ela aí. Sim, ela tá lá para receber todos os clientes que tiveram conosco, os amigos também, parceiros da ótica. E a Érica tava lá com esses quitutes deliciosos. Nossa, já, a essa hora já. Salgadinho da Budida, que é uma salgadeira de primeira. De mão cheia. É, os salgados dela são maravilhosos. Teve pipoca, teve algodão doce, o bolo da Kelly Noad, que realmente também uma delícia. Tudo que ela fez dos doces lá, olha a equipe aí toda. Aqui o pessoal já com a turminha bolo. Já. Esse bolo, ele tá bonito e deveria estar gostoso, né? Não, tava delicioso, Totó. Quem comeu, sabe. Aí tinha bolo gelado também para dar uma refrescada, afinal de contas. Pensamos tudo para que todo mundo tivesse. Teve pipoca, teve algodão doce. A Silvia esteve lá com a gente fazendo a pipoca e algodão doce, naquele calor, mas assim, valeu a pena. A Ótica Rever agradece a todos os parceiros, a todas as empresas envolvidas nessa festa, a vocês da Casa é Sua, que também estiveram aí por trás, aí nos bastidores, fazendo essa força pra gente, dando essa força. Foi muito especial ter o link de vocês lá ao vivo na sexta-feira. Teve pipoca. Eu sei que teve pipoca. Teve pipoca. Rolou pipoca, tava uma delícia. A gente só tem gratidão por esses 14 anos aí que a Ótica Rever tem aqui em Três Lagoas. Muitas pessoas aí fazem parte dessa família hoje, né? Nós temos uma gama de clientes assim, que nós é imensurável a gratidão que temos por todos, porque eles realmente é que fazem a Ótica Rever acontecer. Então, para nós, só gratidão. Show. Lembrando que o aniversário passou, os 50% também só ano que vem. Ah. Porém, quem for comprar na Ótica Rever esse mês inteiro de outubro, nosso sorteio ficou para o final do mês. Opa. Então, no final do mês, nós vamos fazer o grande sorteio. Então, não perca a promoção 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Você pode ir lá fazer o seu óculos, comprar o seu presente 10 vezes sem juros no cartão. E esperar que no final do mês nós vamos ter um grande sorteio aí para fechar com chave de ouro o aniversário da Ótica Rever. Maravilha, eu já ia perguntar, já que acabou essa promoção, tem que ter outra, né? É que a gente normalmente já linka outra, né? Tem que emendar uma na outra. Apesar que o Dia das Crianças está aí também, né? E nós temos também, assim, óculos lindos, tanto de sol para as crianças, que é importante protegê-los também, né? Como de grau também. Então, tem relógios. Então, o presente do seu filho também está lá na Ótica Rever.